Então, pausa pra falar com vocês, né? E aí, brothers, tranquilidade? Rapaziada, é o seguinte. Hoje eu vou fazer aquele vídeo que é de praxe fazer, né? E vocês estão pedindo também. Eu acho que vocês estão pedindo, não sei. Vocês devem estar pedindo. Seguinte, rapaziada. O vídeo que vocês estão me pedindo... Ô, cameraman, cadê o celular, cara, pra mim ver? Eu vou ter que falar com os caras aqui, mano. Presta aqui. O vídeo que vocês querem saber é o seguinte. Quanto eu gastei no projeto do Celta, do som do Celta. Rapaziada, aqui a gente tá com a lista detalhada de tudo que foi gasto aqui no Celta até agora, tá ligado? Tipo... Me atrapalhei com isso. Engasguei com uma libela. Rapaziada, é o seguinte. Vou fazer esse vídeo. Deixa eu tô meio preguiçoso hoje. Tá bom aqui a luz? Não? Tá, e o câmera que vai se fuder. O cameraman se lasque agora. O vídeo que eu vou fazer hoje é contando pra vocês quanto eu gastei no projeto do som do céu. Rapaziada, a gente tá sem os twitters ainda, mas eu já coloquei aqui o valor porque o projeto finalizado, né, mano? Então é o seguinte, eu sei que muita gente tem a curiosidade de saber quanto gasta para montar um som desse aqui no acrílico, a caixa de grave na madeira, mais um tampão, o porta-módulo e as portas são todos no acrílico, demorou? Acrílico é um material meio caro, então... vocês já estão ligados, né? É aquela ostentaçãozinha que eu vou fazer aqui agora. Esquece a turma. Tô zoando. Rapaziada, é o seguinte. Vamos começar pelos alto-falantes de 6 polegadas, que são esses alto-falantes aqui da porta. Mostra aqui, cameraman. Calma. Filma aqui, pô. Esse alto-falante aqui da porta, rapaziada, que é o de 6 polegadas, que é o alto-falante de médio. E é ele que vai fazer todas as frequências de médio do carro, né? A gente aqui tem... quantos quartos tem aqui? Eu acho que a gente tem 12 alto-falantes nessa porta e mais 12 na outra, totalizando 24 alto-falantes de 6 polegadas. E o total desse alto-falante, só dos alto-falantes, tá? Dessa porta e daquela ali, tá dando R$3.240, rapaziada. Só os alto-falantes. E sem contar os alto-falantes de grave. Vamos pegar aqui o alto-falante de grave? Vamos mostrar pra eles os alto-falantes de grave que tá aqui atrás. Você tá aí também, né? Alto-falante de grave, rapaziada. A gente tem 4 Monster de 600 aqui montado. Então... acho que não levanta esse trem aqui, eu não sei. Não, mas aqui pegou. Aqui pegou, né? Tem 2 aqui em cima e 2 aqui na frente, rapaziada. Esses alto-falantes aqui saiu, os 4 saiu por R$1.800. Fabuloso, né? Fabuloso. Saiu por R$1.800 os 4. E fora isso, tem os Twitter, que ainda está faltando alguns. São esses aqui, ó. Está faltando, mas já deve estar para chegar. E o valor dos twitters, adivinha quanto? Só os twitters. É 6 em cada porta. Ficou R$1.500. Só os twitters, rapaziada. Saindo da porta e indo para o aparelho. Tô com o aparelho aqui da Pioneer. Bateu a cabeça. Tô com o aparelho aqui da Pioneer, rapaziada. Bluetooth e tal, Mixtrax. No valor de R$550, tá? Esse eu acho que é uma coisa mais barata que tem no som, é o rádio, tá ligado? Fora o rádio, fora a porta, fora não sei o que aqui lá, temos aqui também a bateria, rapaziada. A gente tem uma bateria só e ela custa R$900. Mas tem um mosquito me chupando aqui, caralho. Agora, se aquele grilo voar aqui, eu vou sair correndo. Foda-se o Grilo? Tinha um grilo pulando ali, dele que eu corri naquela hora. A bateria, rapaziada, custa R$900. E agora, gente, gordinho, vamos mostrar pro povo aqui o negócio. Deixa eu sentar aqui atrás pra falar melhor com eles. Meu Deus do céu, eu nunca sentei aqui atrás do som. Nossa, ficou pequenininho, né? Como é que você coube aqui aquela hora? Eu não sei. Rapaz, Me rapaziada, é o esforcei. seguinte. Módulo Taramps de 400 RMS, que é esse aqui, ó. Esse danadinho aqui, bem pequenininho. Não sei se vocês estão enxergando aqui, ó. Esse módulo aqui, ó. Ele custa na faixa de R$260, tá? R$260, só o módulozinho. Outro módulo Taramps, que a gente tá usando 2 aqui no caso, é o Taramps HD 3000, custa R$800 cada um, a gente tá usando 2. Tem esse desse lado e tem mais um desse lado aqui. Um toca o grave, outro toca a voz.
Fechou? A fonte, rapaziada, a fonte para carregar as baterias custa R$627, tá? Isso pode ter cidade aí que pode ser mais, pode ser menos, mas o valor aqui é esse. Processador de áudio, que fica bem ali embaixo. Esse é o processador de áudio, rapaziada. Esse processador de áudio, rapaziada, ele tá saindo na faixa de R$400. Sim, e mano, isso no som, velho, tem que ter. Esquece crossover, agora é só processador. Esqueça tudo, tá ligado? R$400. Controle de longa distância, taramps também. O carro é full taramps, rapaziada. Os cabos são todos taramps também. Controle de taramp, R$100. E o voltímetro que tá bem aqui escondidinho aqui, ó, pequenininho. Não sei se você vai conseguir ver, gordinho. Voltímetro esse aqui tá marcando 12.3 aqui, rapaziada, ó. Esse aqui é o voltímetro. Custa R$32. Baratinho demais, né? Agora, rapaziada, a gente vai pra parte que é a parte mais bonita do som. A parte mais top. A parte que mais dá trabalho, assim, vamos dizer. Que é a parte do madeiramento, rapaziada. Madeiramento, tipo assim, que a gente fala o acrílico, tudo já. O acrílico com as madeiras, com tudo. Essa parte das pinturas, isso aqui, rapaziada, é tudo pintura, tá? Não tem nada de adesivo aqui, é tudo pintura, tudo tinta mesmo. Os caras, mano, tem um trampo muito foda aqui de fazer isso. Então, é uma parte que, olha, eu falo pra vocês, compensa todo o valor investido. A parte de madeiramento, rapaziada, custou em torno de R$14.500. Totalizando aí, no meu som foi gasto R$22.269. Meu Deus do céu, eu tenho 3 Celta dentro desse aqui. Você acredita? Você acredita? Você acredita? Fora os bancos que eu mandei fazer também. Os bancos ficou top, né? R$900 os banquinhos, tá? Nossa, monstro demais. O carro tá ficando muito zero. E agora tem as rodas que eu vou colocar. Vai ter bastante coisa que a gente vai fazer no carro que vai ficar, ó, cabeceira. Esqueça tudo. Você tá doido agora, ó. Só aqui, ó. PC, o craque da putaria. Esqueça tudo. Vamos chegar em Londrina como? Surdo, porque vai vir a viagem inteira só no 12. Rapaziada, mas é o seguinte, mano. Quero agradecer o pessoal da Deboche. Entrei aqui, que eu acho que eu vou fazer um dirigente comigo. Não sei onde que é esse aqui. Agradecer o pessoal da Deboche por ter montado pra gente aqui o carro. Vai ser um morcego. Tá me ligando? Adivinha quem? Ô filho de uma égua, você tá me atrapalhando gravar aqui. Não te interessa. Galera, a namorada do gordinho, nosso cameraman, ó, tá enchendo o saco aqui. Tá brava, falando que é pro gordinho ir embora. E é isso aí. Tchau, Eduardo. Depois a gente conversa. Tchau. Falou que se não chegar lá meia-noite amanhã o carro vai virar sucata. Olha aqui. Tem que ser. Olha. Ó, a gente tá no meio do negócio, calma aí. Calma aí, Só um pouquinho. Aí, só um pouquinho. Tchau, obrigado. Recalculando. Voltando onde parou? Voltando onde parou, que eu tava agradecendo o pessoal do Deboche, o Flávio, o Morcego, o Gênio, todos os meninos que participaram aqui do Projeto do Celta. E parabenizar eles também, porque, mano, falar pra vocês, velho, os moleque no acrílico domina demais, moço. Não tem base não, tem base esses trem não. E aí tá faltando os tulitos. A hora que tiver com os tulitos tudo completo, rapaziada, vai ficar muito massa. Olha os detalhes, acompanhe o cameraman com os detalhes. O cameraman é um cara muito O profissional. cameraman é muito Ele profissional. corta o artista que se foda. O importante é o detalhe. O importante é o detalhe. E é isso aí. Tá com quanto tempo de vídeo aí, cameraman? 11h22. 11h22? É aquela hora que vai tomar uma agora. Doutoso. Um espetinho, a cervejinha, esqueça Agora. tudo. Daquele naipão. Compensar a correria de hoje. E é isso aí, rapaziada. Até o próximo vídeo. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham entendido, gostado. Sonho realizado. Isso aqui é sonho, rapaziada. Pra montar um som no Assaveiro, então, é mais de 100, né? Esqueça tudo. Vai ser o próximo carro, um Assaveirinho, hein? Você tá doido, só? Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui!